representando as fanfarras da maneira que está sendo. Para nós da Escola Municipal Alexandre Santos Pita, só gratidão. E falo em nome das bandas municipais aqui de Salvador e das estaduais e das particulares. É uma representatividade incrível que a gente estava sendo desvalorizado e a Gregório vem nos valorizando. Só temos a agradecer. Vamos tentar aqui mostrar um pouco aqui e espero que agrade todos vocês. Boa tarde.
Thank you.
Bárbaras, vamos para Xandrina, Santos Pita, de Virajá. Bambuque, Bambuque, banda da Escola Municipal da Palestina, que foi fundada em 16 de abril de 2011, a banda marcial da Palestina, ao longo de seus 12 anos de existência, é detentora de 2 títulos de campeã baiana, competindo em várias cidades do interior da Bahia. A banda tem como regente Valteir Menezes. Chega pra cá, Bambuco! Boa tarde a todos. É com um imenso prazer que a Bambuque, banda musical com a evolução do bairro da Palestina, da Escola Municipal da Palestina, se faz presente nessa festa maravilhosa promovida pela Fundação Gregório de Matos. E eu agradeço imensamente a nossa coordenadora, Fernanda, as médias, e parabenizo todas as concorrentes, as 4. E parabéns, Emerson, parabéns para nós, parabéns para Salvador, parabéns para a Bahia.
banda se coloque aqui, a nossa esquerda do palco, da plateia. Parabéns, uma salva de palmas para esse trabalho belíssimo da Danupe. A premiação, né? Eu gostaria de chamar aqui representando a Fundação. Cadê? Rufo Sabores. Rufa! Misericórdia! O terceiro lugar. Vou chamar aqui para entregar a premiação, meu querido Wagner Rocha. Vem pra cá, Wagner. Melhor baliza, terceiro lugar. Melhor baliza, terceiro lugar. Que rumo aos trabalhos. É o melhor que está no ar de apresentação. Vamos deixar. É o melhor que está no ar. É o melhor grande de nosso banco. Maravilha. Agora vamos ao segundo lugar de melhor baliza do bicentenário do 2 de julho. Eu vou chamar aqui, também representando a Fundação Gregório de Matos, a minha querida Jane Paulo. A logotérrima Jane Paulo. Por favor, Jane. Simples assim. Que rumem os tambores para o segundo lugar de melhor baliza do bicentenário do 2 de julho e vai para o Colégio Estadual Reitor Miguel Calvão, Fabinho Lourenço! Eu gostaria de chamar para entregar essa premiação de primeiro lugar a pessoa que realizou tudo isso, que está à frente de tudo isso aqui. Eu gostaria de chamar aqui meu amigo Fernando Guerreiro. E o prêmio de melhor baliza ou balizador do bicentenário vai para a Escola Municipal da Palestina. Lembrando, Gabriel, que Gabriel, além de ganhar o book, né?
você também ganha uma joia feita por Raiviana. Raiviana. Tá aqui o voto. Nesses 16 anos de 2 de julho, né? Na verdade, 2 de julho eu tinha 11 anos de idade. Acredito que muitas balizas começaram, né? Então, aqui estão começando. É o primeiro concurso de baliza de muitos que virão. Né? A minha vitória não é só minha. Esse título aqui que foi dado a mim não é só meu. É de todos nós e todas nós, hoje! Veja, a baliza não é cada uma. É um todo. Nós somos um grupo. Né? É uma forma de caranguejo, uma ajudando a outra. Né? Esse ano é meu, ano que vem pode ser uma de vocês. Né? E eu tô aí nessa força, apoiando todas. Valeu, parabéns, parabéns! Bando Continuidade, que ruim nos tocões! Vamos para esse garoto aqui aí! O terceiro lugar! O terceiro lugar é o Fanfarro! Melhor Fanfarro! Terceiro lugar do bicentenário do 2 de julho, uma realização da Prefeitura de Salvador através da Fundação Gregório de Matos. Que rufem os tambores, eu tenho um espetáculo aqui, hein? Terceiro lugar, vai para a fanfarra da Escola Municipal Alexandrina Santos Pisa. Você não tem o cheiro das ovelhas. Eu tenho o cheiro das ovelhas porque eu também sou companheiro. Como muitos de vocês que estão aqui. Eu também gostaria de agradecer a Fundação por essa oportunidade, as fanfarras, que eu já luto há tantos anos para mostrar o trabalho desses alunos e dessas escolas, que fanfarra, ela é de janeiro a dezembro, e não apenas para desfiles cívicos e desfile escolar, terça-feira e tal. Gostaria que nos próximos anos a gente tentasse crescer mais esse campeonato que a gente fez, que acontecesse não só no 2 de julho, mas como em outros meses também, que a gente pudesse trabalhar
e continuar esse trabalho muito bonito que foi esse ano no Bambu Júlio. Parabéns à Fundação, a todos os envolvidos e meus colegas também que foram jurados comigo. Tirando foto ali. O troféu de primeiro lugar, guerreiro, vem pra cá, guerreiro. Você vai entregar o troféu da fanfarra que ganhou em primeiro lugar esse ano? Que rumo é o seu deles? O primeiro lugar do concurso de fanfarras do bicentenário vai para o Colégio Estadual Reitor Miguel Calmon. Primeiro lugar. E é o seguinte, quem me fala aqui, apresentando, primeiro lugar, né? Boa tarde. Meu nome é Eus, eu sou líder da escola. Nós queremos agradecer, né, a eles nesse momento. É uma honra estar aqui. É um trabalho dos meninos aqui, meninos que são mais novos que eu, né? Foram meus alunos, né? De muitos anos, nós temos já 22 anos, né? Lutando 20 anos, lutando com a fanfarra. Eu estou há 4 anos na gestão da escola. Não conseguimos trazer a banda, nós tivemos outros problemas essa semana. Né? Um problema muito sério ontem, que deixou a gente muito abalado. Né? Mas estamos aqui para agradecer e para honrar e dizer que é muito importante para a educação ter essa integração. Cultura, educação, esporte. Quanto mais gente está aqui, menos está na rua. Estou aprendendo coisas de valor. Estou dando valor ao esporte, à cultura, ao lazer, que é muito importante, né? A gente fica muito feliz. A fanfarra ensaia lá todos os dias, entre 5 e 7 da noite, entre turnos, né? Acaba um turno e começa outro. E aí acaba a aula, os meninos começam a chegar, os meninos à tarde já ficam. E a gente já fica nas salas professores esperando o som começar. A gente vai jantando e vai conversando, o som tocando, os meninos ensaiando. Então isso é muito bom pra gente. Anima o coração com o terceiro turno e fica muito feliz. Nós temos uma tradição muito grande, nós desfilamos todos os 7 de setembro, nós somos de Simões Filho, todos os 7 de setembro nós desfilamos. E as duas pessoas não desfile. Nós saímos da escola, o ponto de desfile fica a 3, 4 quilômetros da escola. O bairro todo já aguarda a escola, a gente desce tocando pelo bairro todo até chegar na área de desfile. Já é uma tradição. Isso vai chamando a atenção da galera, chamando o pessoal para dentro da escola, chamando o pessoal para fanfarra. Isso é muito importante para a gente. Muito obrigado, vou deixar os meninos falarem, porque a responsabilidade de tudo é desses aqui, de Elcimar, que é o coordenador geral, que não pôde vir, mas estamos muito felizes com isso aqui. Eu vou deixar os meninos falar, porque eu falo demais, é mal de professor, né? Muito obrigado. Boa tarde, pessoal. Meu nome é Alice, eu sou um dos diretores da Banda Show Contemporânea, do Colégio Leitor. A Banda Show Contemporânea foi fundada em 8 de junho de 2002. Esse ano completamos 21 anos de existência. Somos a atual vice-campeã baiana pela FAB Bahia, né? E a gente teve muita honra de estar aqui participando de um festival como esse. E sendo que todos aqui são merecedores de premiação, porque carregam o movimento, né? Ano a ano, fortalecendo e tirando jovens do mundo do crime,
muitas vezes. E é isso. Só agradecer mesmo a Fundação Gregório de Matos pela equipe iniciativa e que ano que vem possa fortalecer ainda mais esse projeto. Obrigado. Estamos trazendo para vocês nessa tarde. Tá certo? Queremos agradecer em nome da Prefeitura de Salvador, em nome da Fundação Gregório de Matos e a partir de agora com vocês, vamos! Obrigado a todos os técnicos participantes aqui.